O líder está morto! Faça você mesmo! Fala do mundo! Quem você pensa que é? Ei! Quem você pensa que é? Ei, você aí! Quem é você, rapaz? Eu?
chega aqui falando qualquer coisa assim, quem é você o quê? Mas é mais fácil a gente perguntar os outros, quem você pensa que é? Quem você pensa que é? Tá muito perto pra saber. Eu só digo quem eu sou, é, quando me vejo refletido no espelho, fica mais fácil. Uma imagem projetada. É assim que as pessoas costumam se olhar. Na luz de Narciso. Quem é você?
We'll be right back.